El guaraní es una lengua muy pura, una puta pura. A fronteira, ela é essencialmente um problema. La frontera para mim que não significa nada. Estos somos pueblo originarios, todos con la frente en alto. Somos pueblo originarios y con mucho orgullo. Pejen dupona, a etava pendeve copura, heche ayapova, ayapo entero vepe. Una fusión en realidad, no tenía que ser frontera, tenía que ser fusión. Porque todos adoptamos la cultura que vive al lado. Solo con un paso sí, ya estamos en otro país. Solo hablar también es portuñol, como dicen. Portuñol. Bota o chaleco, saca o chaleco, tô resabiado, não tem mais jeito. Bota o chaleco, saca o chaleco, é o intendente e o prefeito. Que a gente pode misturar tudo, a língua de Homero com a língua dos guaranis e o português de Camões. E o espanhol de Cervantes, a gente é livre, né? Somos um povo sofrido vivendo assim, sem bandeira. Para os algozes, nossas vozes é o cipó de Aroeira. Dos quilombo no lombo de quem cria as fronteiras. Que é para fugir deste abismo, mesmo que nos detenga em Ladoana. Pois a cancela não cancela essa força, esse amor, essa primavera bela. De arremate, um mate, o mato. Andar descalço nesse pasto, os passos, pássaros, toda a magia da manhã. Um brinde para a Pachamama.